Grazie per la pazienza. Possiamo dare inizio a questa conferenza stampa. Mi dispiace, ma dobbiamo... Tá valendo vaga na final. Dois times super preparados que chegam aqui para a decisão de uma vaga. Jogão que você não pode perder. Sejam bem-vindos à terra da pizza, à terra do tomate, lindíssima Nápoles do sul da Itália, para mais um jogo ao vivo. Meu nome é Gustavo Villani. Junto comigo nos comentários, a fera, grande amigo Caio Ribeiro. Jogo de ida é importante para abrir vantagem nesta semifinal. É falta, e daí é falta perigosa. Dessa posição, a cobrança direta é a melhor opção. Vai bem na falta. Pega o goleiro e não solta. Lobotka. Ozenheim. Recuperação da bola, eles têm a posse. Tá na cara do gol! Gol! Aberto
o placar na semifinal. Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E essa finalização também merece destaque. Cara a cara, não teve dó nem piedade. Bateu com muita força e correu para o abraço. Gol del Torino. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Anguissa. Leonardo Spinazzola. Ele carrega com opção para o passe. Olha o gol de empate! Gol! Mais um de empate! Pode colocar a bola de novo no centro do campo. Um começo de partida alucinante. Que passe, olha o corredor por ali. Inacreditável a defesa. Se tomar a bola é meio gol, atenção. Mateu Politano. Politano com a bola. E sobra campo para ele jogar. Espalma e alivia o perigo. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Ozenheim. Passou de passagem, Caio. Linda jogada individual. Mateu Politano. Lobotka. Politano recebe. Pode fazer para desempatar. Perde a chance de passar à frente, Caio. Exatamente, Vilani. O jogo está empatado. Não pode perder um gol desses. Lobotka. Atenção, atenção. Está na cara do gol. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Lançamento pelo alto, perigoso. Chegou bem demais, grande interceptação para matar o ataque. E quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. Que chance! Defendeu. O goleirão mostra serviço. Vem com a bola, se quiser passa. Vem por elevação, atenção, olha o perigo. Atento no lance, faz a defesa. Intercepta o passe no ataque, olha o perigo. Ozenheim com ela. Vai bem. Desarma na defesa. Lança por cima, lá na frente. Falta. O juiz em cima do lance deu. Será que cabe cartão, ô juizão? Sobra campo, vem o contra-ataque. Pode partir, tem espaço. Chega firme, certeiro no desarme, acaba o perigo. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando.
A torcida acredita no gol de desempate agora. Tava ligado para afastar o escanteio. Sobe a placa. Vamos ter mais um minuto de jogo. Tá aí o apito final do Ozenheim. Recomeça o jogo. Segundo tempo com bola rolando. Espaço livre na ponta. Pode aproveitar. É para desempatar. Jogo, eles estão à frente no placar. Rete del Torino. De olho no placar. 2 a 1. Ivan Ilić. Que passe foi esse? Para tudo que eu quero descer. Bola sem direção, é só lateral. Kvaratskhelia. Recebe Kvaratskhelia. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. A pressão era forte, não quis pagar para ver, é arremesso. Politano. Desarma, mata o ataque. Pode sair o contra-ataque, eu quero ver. O ataque vinha no perigo. Perdeu, é da defesa. Ozenheim com ela. Falta! Eu quero ver a cor do cartão, não tinha mais ninguém na defesa. A distância é grande, tem gente que bate direto dali, mas é bem mais provável que ele levante na área. Pra fora, sem perigo, tentou de muito longe, botou força, não deu pra ele, Caio. Era muito difícil conseguir qualquer coisa dali, acabou isolando. Comunicazione di servizio, Ilić. Signor Davide Farronato. Assis. Bola recuperada. Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. O árbitro apita. Falta pro Napoli. O quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Entra com o número 7, Saver Schlager. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Para fazer gol, quem tem um quer mais, são dois de vantagem neste momento no placar. Nesse gol ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa, e aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. Número 10, Che Adams. A marcação chegou forte, ele se atrapalha. Movimentação na beira do campo. Substituição. Quem entra? Quem sai? Ozenheim.
25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. Passa pelo alto, quero ver no ataque. Dá para acelerar, armar o contra-ataque, atenção. E é para fazer! Gol! Ele tá voando, segundo no jogo! Tá aí o replay, Vilani. Começou com um toque primoroso, por cima da marcação. E aí, concluiu bem demais. Cara a cara, não quis nem saber. Chute potente pro fundo da rede. Impossível de defender. Politano. A bola sai em arremesso para o Napoli. Lobotka. Esse é Kvaratskhelia. Kvaratskhelia! Para passar à frente no placar, se aproveitar da vantagem numérica. Quem tem atleta mais? Corre menos. Bola pro fundo do gol. Ilić. Pode explorar a lateral. Tá livre na ponta. Vem escanteio, pode vir a bola na área. Bateu no meio da área. Kvaratskhelia. Atenção, pode sair o contra-ataque. Bola enfiada, chegou. Preciso, recupera na área de defesa. Se precisar, dá para tocar. Livre, livre, sobra campo ali. Gol! Nesse ritmo eu perco a voz. Que sapeque, e aí sai mais um no finalzinho. No replay, um show de habilidade. Ele ignorou completamente a marcação. E aí ficou fácil. Dois contra um. O goleiro ficou totalmente exposto. Não tinha o que fazer. Bola no Spinazzola. Xavi. Recebe Xavi Schlager. Segue buscando um espaço. Perde a bola no desarme. Ela sai em escanteio. Escanteio cobrado. Atenção. Chute bloqueado. De novo. Toma escanteio. Tira o escanteio para longe. Cortou da ponta para o meio. E é pênalti pro Napoli. O árbitro se aproxima e mostra o amarelo. Falta para cartão dentro. Pênalti bem batido, é pênalti na casinha, ele faz. Termina o jogo. Para vencer fora e trazer para casa com o apoio da galera, uma vantagem enorme, importante, Caio. É semifinal, Vilani. E nessa fase, qualquer vantagem é importante. Pode ser a diferença. Espaço livre na ponta, pode aproveitar. Ringraziamo il mister per aver accettato di rispondere ad alcune domande.
Grazie ancora per le sue impressioni a casa. Ci siamo, possiamo dare inizio alla conferenza stampa. Purtroppo dobbiamo interrompere. A questo incontro della serie. Fala galera, vamos juntos, boa noite a todos. É na tela da EA Sports que a bola vai rolar daqui a pouquinho ao vivo. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani e o Caio Ribeiro acompanhando todas as emoções do jogo para você. A Série A está chegando na sua tela com mais uma partida ao vivo. Você já sabe, se piscar o olho você perde, não saia daí. Eu só espero um bom empenho das duas equipes, que não fiquem só na retranca.
Opa, ela viu e deu. Falta, jogo parado. Vamos ter arremesso. Falta clara, bem marcada, acerta a juizona. Bom toque, tem potencial para chegar à frente. Tem opção de passe. Bola alçada na área, pelo alto. De cara, para abrir o placar, Caio. E nada como fazer o gol logo cedo, para ganhar confiança para a partida. Davidovic. Desarma, mata o ataque. Vai puxando o ataque. Atenção, pode ser agora. Olha a defesa. Ah, tá aí, ó. Vai voltar, impedimento na jogada. Que lance, é pra fazer. Mais um de empate. Pode colocar a bola de novo no centro do campo. Um começo de partida alucinante. O EAFC informa. A bola volta a rolar. Tá 1-1. Sono stati ritrovati un paio di orecchini da donna su un tavolino del bar interno dello stadio. Chiunque li abbia persi è pregato di rivolgersi direttamente al proprietario del locale. Recupera limpo n'aria. Ele não entendeu, perdeu a sintonia onde é que acabava o campo, saiu com a bola. Se levantar a cabeça, tem opção. Nas costas, atenção! É pra fazer! Pegou, atenção, tem rebote! Escanteio marcado, chance pra desempatar o jogo. Atenção, cobrou, joga na área. Escanteio cobrado, fechado demais, fica com o goleiro. Carrega, procura uma opção. Mandou pro gol. Foguetaço passou perto sobre o gol. Aí a chapa esquenta. Passa que passa pertinho demais e não entra. Era a chance de passar na frente. Posse volta para eles. Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque.
ainda no contra-ataque. Cortou pressão no ataque. A marcação fica para trás. Bom desarme. Marcado o escanteio. Cobrou na área. Salva. Que bloqueio. Isola. Arrepia a bola dali. Preciso, intercepta o passe. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Sou o apito pela... Autoriza a árbitra, já tem bola rolando no segundo tempo. Toma a bola no campo de defesa. Vem chegando bem no ataque. Faz o corte para dentro. E é pênalti. Arbitragem marca. Vai bater para passar à frente. Gol! Bateu bem. Bola na casinha. Olha aí, Vilani. Resolveu não se mexer. Apostou que essa bola viria no meio do gol. Apostou errado. A bola foi no canto e aí é caixa. Deixaram o corredor livre, pode avançar pela ponta. Não deu ataque, eles perderam a bola. Tem espaço para encaixar o contragolpe, atenção. Olha só o gol! Gol! Enfoguetados no jogo! Que vitória é um atrás do outro! O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E aí, concluiu bem demais. Cara a cara, não quis nem saber. Chute potente para o fundo da rede. Impossível de defender. Mandou na boca do gol. Bota ordem, rouba numa boa. Não conseguem ficar com a bola dominada. Para voltar para o jogo. Defendeu, a bola está viva. Gol! Milagre tem limite. O goleiro pegou. Que defesa na primeira. Depois do rebote ele mandou pro fundo do gol. Serdar. A avenida aberta para ele pelo lado. Desarma limpo na área. Opa, saiu, é lateral. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo.
O quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Tava ligado para afastar o escanteio. Olha a chance do contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Sobra campo, dá para avançar. Gol! Pode anotar aí, mais um para ele, o segundo no jogo. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E aí ficou cara a cara e não teve a menor dúvida. Encheu o pé para mandar uma bomba e estufar a rede. Que pancada! Lei da vantagem aplicada. Houve a falta. A arbitragem mandou seguir. Desarme preciso. Na bola. Levanta a bola no ataque. Parou, parou. Falta marcada. Aparece opção por ali. A juíza marca falta. O ataque era perigoso. Será que vem cartão? A chance para voltar para o jogo. Manda a bola pelo alto. O som da arquibancada é para bater. Pega bem o goleiro e salva. Chance de contra-ataque, tô de olho. Bola roubada sem falta. O jogo tá feio no meio-campo. Ela não para no pé de ninguém. Foi falta, mas tem vantagem, a bola não para. Se precisar, tem opção. Para diminuir a tensão. Que grande interceptação para acabar com o ataque. Sobra campo e ele dispara. Olha só a defesa dele. Bola retomada. Posse de bola é deles. Toca bem a bola. Ele era o último homem. Impediu a chance clara de gol. Será que vem a expulsão? O meu amigo. Domingo Maestro Júnior fez muito gol de falta desse lugar. É a posição ideal para bater direto. Para fora! Inacreditável, tira a tinta da trave, Caio. Pegou muito bem na bola, bela cobrança. É falta! Alguém anotou a placa, que carrinho foi esse? Sai o amarelo pela falta, Caioba. Merecido. Agora precisa cuidar para não... E é fim de jogo por aqui. Quero te ouvir sobre a vitória, Caioba. O melhor ataque da liga fez mais uma vítima, Vilani. A qualidade desse time do... Grazie per aver accettato di rispondere alle nostre domande.
abbiamo finito. Grazie di nuovo. Esse aí tá dando o que falar. Dentro de instantes a bola vai começar a rolar. Alô galera, que dia é esse? Dia de muito sol, céu aberto, futebol ao vivo na EA Sports. Eu, Guga Villani, tô ao lado do Caioba, o Caio Ribeiro, que vai comentar tudo pra você. É o campeonato italiano invadindo a sua tela, é muita emoção prometida pela Série A. E é pra fazer! Logo de cara, tá 1-0. Gol del Torino, com o número 1-0. Vai recomeçar o jogo. Deixaram a lateral livre. Aparece bem a defesa, corta. Pressão para cima da defesa. Harit. A bola muda de lado.
Linetti. Il proprietario del veicolo targato HK215. Cochilou, o cachimbo caiu. Com la massima urgenza. Tá no campo inimigo. Acelera, ninguém para. Faz a defesa, tem sobra. Afasta esse escanteio, vem perigo por aí. Bate, manda para a área. Ficou fácil, esse escanteio veio fechado demais. Pega o goleiro. A defesa recupera a posse de bola. Lateral tá livre, pode carregar. Escanteio marcado. Pressão para ampliar o placar. Pega mal na bola, não afasta. Tem apoio chegando por ali. Bola enfiada, quero ver. Gol! Para aumentar a diferença, são dois gols de vantagem no placar. Rete del Torino. E Esportes informa, 2-0 no placar. Boa bola, pelo alto. Atenção, atenção, tá na cara do gol. Alberto Moreno. Bola roubada, o bote foi preciso. Linetti. Pra arriscar, pra fazer. Gol! São três de vantagem, uma bacia de gols. Vamos ver no replay. Teve um excelente posicionamento. Deixaram chegar cara a cara e dali é muito difícil de perder. Número 91, Duván Zapata. Salai. Posse de bola perdida. Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. Manda por cima, bom. Tem espaço, dá pra partir. Gol! Ou melhor, gol não. Pera, pera, pera. Gol! São quatro gols de vantagem. Rete del Torino. Jogo de um time só antes do intervalo. O chocolate está desenhado. Marcada a falta. Tiro livre direto. Venha comigo, tem mais um jogão na tela da EA TV. Você não pode ficar fora dessa. Dois times qualificados e a promessa de um bom jogo. Recuperam a posse da bola. Cara a cara, chance. Atenção, cavadinha. Perdeu! Cara a cara, ficou fácil para a defesa. É desarmado.
Sanabria. Duvan Zapata. É agora para fazer. Incrível! Pega o goleiro no cara a cara. E para mim o mérito é todo dele. Se antecipou muito bem e fechou o gol. Defendeu o goleiro, incrível! Final do primeiro tempo. Árbitro apita, bola rolando no segundo tempo. Lado de campo livre, tem espaço para jogar. Espalma e alivia o perigo. Linetti. Sanabria. Tá aí a bandeira, impedimento marcado. Desce com opção para o passe. Perde a bola e o ataque morreu. Boa leitura, interceptando o passe. Apita a arbitragem, falta marcada. Bobeou, eles retomam. Lança pro ataque pelo alto. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Harit. Boa visão, vem o ataque. Que grande interceptação para acabar com o ataque. Sanabria. E é para fazer. A queima-roupa sensacional, Caio. E a finalização foi de muito perto, Vilani. Ele foi bem demais. Número 19. Substituição, jogo parado. Pega o goleiro, cabeceio saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender, uma bola difícil. Bola retomada, posse de bola é deles. Se levantar a cabeça dá para passar. André Belotti. Gol! Quase impossível de reagir, é verdade. Mas seguem na luta. 4 a 1 no placar, a bola volta a rolar. Chega bem para roubar. Vão descendo, chance de contra-ataque. Passe em profundidade, quero ver. Gol! É chocolate que fala, é isso! Que sapeca, iaia! Já são 4 gols de vantagem. Gol del Torino, com o número 9. É passeada de gol, tá 5 a 1. Belotti. Harit. Vai bem, desarma na defesa. Dá para partir da lateral. Da ponta, corta para dentro.
Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Deixa a marcação para mandar pro gol. Posse de bola perdida. Perdem a bola. Tic-tac, tic-tac. O relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Marcam no finalzinho, mas o placar está definido. 5-2, chuva de gols para você. Viene perfezionato il cambio nelle pile. Linetti. Lascia il campo con il numero 3. E a arbitragem confirma, mais 2 minutos. E agora. Gol. Segue ampliando a vantagem no finalzinho do jogo. Que chocolate! Rete del Torino. Placar de 6-2 e contando. Tá aí, o apito final termina o jogo. Somar 3 pontos fora de casa é bom. La ringraziamo per aver accettato di parlare ai nostri microfoni. Grazie ancora per le sue impressioni a casa.